primeiro não tem ABC, caso contrário, ABC do estoque. Do estoque. Isso. O filho trabalha com baixo. Abaixo. Sabe como fazer eles andarem pra frente? Nossa, aí é muita coisa para ele. É, muita coisa, é verdade. Tem um de dados que ele faz. Mas um pirralho, assim, né? Mãe, também é competição. A gente trabalha em família e é competição. A gente está dando esses top 5 aqui que começa agora, para tirar para cá.